canal Realizações, pessoal do YouTube, Miguel Justino de Jardinópolis com mais um vídeo. Pessoal, quero mostrar esse aplicativozinho aqui, ó. Ele é da Samsung, ó. SideSync, ou SideSync, né, como você melhor achar. A minha língua não dá bem pra falar, ele é meio inglês. Mas olha, esse aplicativo aqui, ó, SideSync, ou SideSync. Ele é, você pode instalar ele no computador, no netbook, no tablet, né. Simplesmente para um momento como esse, simplesmente para isso, ó, um momento de emergência, esse celular que ele tá com problema, é o celular que eu faço os vídeos, né, do canal. Eu não tenho celular e tô sem câmera, não tenho dinheiro para comprar um, nem a câmera também, né. Ó a tela dele, ó, veja a tela dele, tá todo estragado, ó, tá vendo? Então o que acontece? Não tem como eu ver sempre o que tá aí na tela, né? Por conta disso, que ele tá meio estragado. É um celular muito bom, mas tá com a tela estragada, o touchscreen dele, né? Eu fui ver em Ribeirão Preto, é R$ 600. R$ 600 para arrumar. Compensa porque ele é caro, né? Esse celularzinho, ele é caro. Ele do Android 6, ele já se atualizou pro Android 7. Sistema operacional dele, né? Então o que acontece, eu vou mostrar para vocês aqui como usar ele com a tela estragada através desse aplicativozinho aí, o SideSync, né? Você não está conseguindo ver quase nada na tela, aí o SideSync está instalado. Então você vai fazer o seguinte, você vai pegar e vai usar ele na tela do seu celular, né, do seu computador, né? Celularzinho muito, muito bom mesmo, muito bom, mas tá com esse problema aí, ó. Então vamos lá, né, rapidinho. Aí você tem instalado ele aí no seu celular, ele se instala através da Play Store, ó. Não dá nem pra ver ele direito, ó. Ó, tá vendo? Então você vai precisar de um cabo USB, clica aqui, ó, pra ele abrir, certo? Aí você vai pegar o cabo do USB normal instalado no seu computador, netbook, né? Aí você vai instalar aí no seu celular agora, peraí. Ó, instalei no celular. Você vai ver que ele já apareceu lá, ó. Ele já deu um aparecer lá, né? Ele já mostrou, já deu um sinal, tá vendo? Ó, lá em cima ele já mostrou outra coisa. Você dá um clique aqui no OK. Ó. Ali ele já abriu, ali normal, o USB abriu lá, né, para o computador. Agora aqui, você vê aqui embaixo, ó, que ele tá pedindo aí para ativá-lo, né, ó. Automaticamente ele já deu sinal aqui, ó, e agora ele deu sinal na tela lá, ó, certo? Ó, deixa eu tirar esse negócio aqui. Olha lá, ó. Você vai aqui no cantinho da tela, você vai ver aí, ó, sobre o telefone. Você clica em cima. Embaixo ele já deu um sinal de novo aqui, ó. Você clica, dá OK. E aí, ó, você vê que ele tá abrindo já lá, ó, conectando, ó. Ó, você pode ver que apareceu a tela do celular na tela do computador, ó. Aí você vai aqui, ó, e maximizar, né? Maximizar, dá um clique. Olha, ó, tá aí a tela do seu celular. Porém, ela se encontra apagada, vê aí, ó, tá apagada. Deixa eu pôr em cima da tecla do computador, fica melhor, que aí você vê já ele aí, né? Olha lá, tá apagada. Pra você acender essa tecla, essa tela, você vai vir aqui, ó. Ó, no cantinho aqui, ó. Aí você dá um clique aqui, pera aí, ó. Acendeu, tá vendo? Tá vendo aí? Agora, o que eu mexer aqui, ó, o que eu mexer aqui... Vou estar mexendo aqui embaixo, ó. Veja lá, ó. Na tela do computador vai ficar mais lerdo, mas no celular é bem mais rápido aí. Você pode ver, ó. Você vai movendo lá, vai movendo aqui embaixo. Certo, pessoal? Esse é um aplicativo muito bom. Tá aí, eu tô falando rápido porque o celular já vai dar memória cheia. E tá aí, ó. No que você entrar aí, ó. WhatsApp. Então ele abre no computador e abre aqui embaixo, ó, no seu celular. Ó, o que você vê no computador, você vai ver aqui na tela do celular. Entendeu? Então tá aí, ó.
Muito bom esse aplicativo, ó. Se você quiser voltar aqui, você volta, ó. Então, é isso aí, ó. Certo? Ó, você puxar para baixo com o mouse, você clicar para cima ou para baixo, ele vai aparecer lá, ó. Tudo que tiver na tela do celular vai aparecer aqui, ó. Tá vendo? É um aplicativo muito bom, pessoal. Certo? SideSync ou SideSync, como você melhor achar, né? Tá aí, ó. Aplicativo bom, pensa no aplicativo, pessoal. É. Tem outro aí que depois eu passo pra vocês. TV Link. O TV Link, rapaz, é bem mais do que isso. Você acessa até filme. Pera aí. Deixa eu ver se nós conseguimos aqui antes de acabar aqui o. Deixa eu voltar aqui antes de fechar a tela toda aqui. Ó, eu vou entrar lá, ó. No YouTube. Ó. No YouTube do celular, eu tô dominando, controlando o YouTube, conectando através do celular, usando o mouse do computador. Aí, ó. Tá vendo? Aqui, eu vou abrir um vídeo do meu canal, ó. Então, eu abro, ele vai abrir no celular, com o mouse aqui, ó. É normal, tá meio ruim mesmo o Wi-Fi aqui. Então ele abriu aqui, ó, no celular, ó. E ele abriu lá no computador, ó. Tá vendo aí? Então é um. É isso aí. Correto, pessoal? Correto aí, pessoal? Tá certo? Um abraço a todos aí. E era esse o vídeo que eu queria deixar. Ó, aqui tem todas as funções. Aí, ó. Essa função é pra você sair da tela em geral aqui. Né? Você clicar. Então, tem mais outro. Essa aqui pra apagar a tela do celular, ó. Apagou a tela do celular. Tá vendo? Isso aqui, ó. Lá em cima. Tá vendo aqui o mouse, né? Ó, clica aqui. Deixa eu clicar pra acender a tela. Ó, entendeu? A tela do celular, ó. Então apaga e acenda aqui, ó. Certo, pessoal? Um abraço aí. Espero que você tenha gostado aí desse tutorialzinho que eu mostrei aqui. É um aplicativo muito bom. O SideSync. Né? SideSync ou SideSync. Certo? Um abraço aí. Aqui tem um celularzinho com um negocinho aqui do lado. Se você clicar, você vai ver que ele vai rodar a tela do celular, ó. No computador. Ó lá. Correto? Então, aqui do lado, ó. É pra sair ou voltar. Né? Aqui tem outro, ó. Pra sair tudo também. Tá bom? Um abraço a todos aí. Até logo. Olha aqui o aplicativo bom, ó. Então domine a tela do seu celular através do notebook, através do computador, netbook. Abraço, pessoal.